O que você está fazendo com seu tempo? Todos os dias, todas as horas. O tempo é um recurso quase que precioso. No trabalho, na escola, em casa, nós constantemente estamos olhando para o relógio. Aristóteles uma vez afirmou: o tempo é a medida da mudança. O tempo em si não muda. Você precisa mudar. Quando você tem um tempo para você mesmo, talvez você sinta que o tempo pare e a única coisa que você escuta é o som do seu coração. E o que o seu coração tem a dizer? Todos nós queremos ser livres e fazer o que amamos. Todos nós queremos ser felizes e fazer a diferença no mundo. Todos nós queremos viver uma vida memorável. Mas como? Rendendo-se a novas possibilidades através de viagens com propósito. Viajar transforma as pessoas e as pessoas transformam o mundo. Worldpackers. Travel changes people. People change the world. Mochilão, mochilão, mini mochilão. Como é que tá? Seu nome? Oi! Beleza? Thank you.